Mais uma vez, bem-vindos ao Estúdio Pro 21. Como já deu para ver na imagem, estamos com o Luna da Universal Audio e hoje vamos mostrar aquilo que estamos a fazer para a produção do novo álbum dos Sparks. Portanto, isto é a preparação de uma nova música e estamos neste momento a usar o BFT3 para substituir o Easy Drummer 3, em que simplesmente usamos os ritmos dos MIDIs do Easy Drummer 3 e tivemos que, só um momentinho para a gente, tivemos que mudar aqui a parte, isto é sempre um bocadinho flick, a gente conseguir dar a volta aqui para isto, exatamente, portanto, não estamos a usar aqui o BFD3, portanto, não estamos a usar o MIDI e vamos sim usar o MIDI do Logic Pro e a partir daí a bateria já está correta com os MIDIs que estavam a ser gravados do Easy Drummer 3. Portanto, agora vamos ver como é que isto tudo vai soar aqui no Luna. Portanto, isto ainda está em fase de demo, ainda estamos a fazer os arranjos e agora estamos a escolher os melhores sons que a gente tenha disponíveis no estúdio para as músicas. Vamos ver como é que isto vai soar só ainda em bruto, sem nada. Portanto, simplesmente os instrumentos colocados na pista. Vamos ouvir. Portanto, logo à cabeça já temos um grande som, mas a grande vantagem da gente utilizar o Luna é que podemos usar aqui a consola. Temos agora à escolha o API 2500 ou o API Vision, nós usamos sempre o API Vision. E vamos ver como é que agora esta bateria vai soar se simplesmente metermos aqui um Preset 1964 kick, portanto, para puxar um bocadinho mais pelo kick na bateria e vamos ouvir a diferença. É uma grande diferença. Vamos mudar aqui para só a little thicker, para não estar a puxar ali tanto pela bateria. Portanto, o in, a dinâmica e a equalização. Vamos ver agora como é que isto tudo vai soar. Portanto, temos aqui o quadro geral e como isto está. Vamos ouvir agora a bateria.
Portanto, sem dúvida vê-se bem a diferença entre usar o Api Vision e o Luna, já com a excelente bateria que era o BFT3. Portanto, só para verem aquilo que se pode fazer com esta incrível tecnologia e sem dúvida que a bateria em si já é muito boa, mas com o acrescento do Api Vision é soberba. Portanto, ainda estamos no começo, ainda estamos na parte principal da música, ainda estamos a fazer só a parte da instrumentação e ainda estamos a brincar um bocadinho com a música em si e a construção da mesma, mas já está a tomar boa forma para o novo álbum dos Pax. Espero que tenham gostado deste pequeno pedacinho. Até à próxima.